Na casa do Arlindo, nenhum foco do mosquito Aedes aegypti foi encontrado. Por aqui, todos os reservatórios que possam acumular água são limpados frequentemente. A gente tem que procurar fazer a parte que cabe a cada um de nós, além do trabalho que vem da vigilância sanitária. E mesmo no inverno, continua o trabalho. No inverno, às vezes até um pouquinho mais complicado, mas tem que fazer. Há poucos dias, a Vigilância Epidemiológica de Xanxerê iniciou uma nova série de vistorias nos imóveis da cidade. Para se ter ideia, nos últimos 20 dias, 12 focos foram encontrados, algo que não é normal nessa época do ano. Isso vem a confirmar aquilo que a gente vem falando, né? Essa questão, o mosquito diminui a circulação, porém os ovos estão depositados e no momento em que tiver alguns dias de calor, com temperatura mais amena, mais elevada, aliás, vai haver a eclosão desses ovos e vai estar circulando novamente novos mosquitos aí, né? Em 2016, 572 focos já foram encontrados, sem contar nos 18 casos de dengue, um de chikungunya e um de zika vírus. A preocupação agora é controlar o número de focos para que não aconteça a disseminação do vírus. Como a gente teve circulação viral no município, as fêmeas que estavam contaminadas, todos os ovos que elas depositaram, cerca de 90% desses ovos já vão estar contaminados. Então, as larvas que eclodirem lá, os ovos que eclodirem e se transformarem em mosquitos, já vão estar o mosquito com o vírus já e já sai picando e contaminando pessoas novamente. Mas não adianta esperar pela visita das agentes de saúde. Cada morador precisa fazer a sua parte. É preciso que a população priorize ações como a limpeza das caixas d'água, das cisternas, calhas, faça a limpeza desses recipientes através de escovação, através da utilização de uma espuma, né, e remova a camada de ovos que está depositado ali. Consequentemente, vamos ter menos ovos para eclodir e uma circulação do mosquito menor para o próximo verão.